was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on. Você eu puxo desse lado, alguém puxa daquele lado, e dentro tem um prêmio. Nesses vem quebra-cabeça. Ali tem um saco com os presentes. Ali tem as meias do Papai Noel também pra botar presente. Muito legal. It's Christmas pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta trazendo mais um vídeo, só que dessa vez não é um vídeo de jogo. Eu sei que vocês estavam acostumados nesse canal a verem vídeos de jogos, mas eu viajei, estou fora do país e eu não estou tendo tempo para fazer vídeos de jogos, até porque o computador que eu estou usando não comporta os jogos que eu jogava antes. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Eu estou em Londres atualmente. E aqui em Londres a gente não fica em casa à noite, na virada das 11h30 para as 12h. As igrejas abrem, normalmente os ingleses, as pessoas que moram aqui há bastante tempo, que seguem tradições, elas vão para a igreja, eu fiz isso, na virada da noite, passar com o padre, com outras pessoas em comunhão. Lá também tem comida, tem pessoas que precisam conversar, e tem a missa, né, com coral e enfim, porque... Na verdade, o Natal não é presente, nem arrumar a casa, nem Papai Noel, nem só família e amigos, né? Natal é comunhão com Jesus Cristo, que é o aniversariante. Espero que vocês não tenham esquecido disso. Tô rouca, porque ficar saudável na Europa no inverno é quase impossível, principalmente se você veio do Brasil. E... Pausa pra você. E eu tô aproveitando esse momento pra gravar vídeos de viagem pra vocês, de coisas que vocês nunca viram, de coisas que vocês nunca comeram e que sentem vontade, ou que podem despertar vontade depois que assistirem o vídeo. E pensando nisso, eu tô preparando vários conteúdos legais pra vocês. Não sou eu que edito meus vídeos, então ainda tô organizando. Quando vai ser postado, quando não vai ser postado, quais dias da semana, não com tanta frequência quanto antes. E é isso, eu vim aqui desejar, além de mostrar como ficou a casa que eu estou hospedada, e como foi, entre aspas, meu Natal, primeiro Natal longe da minha família, longe das pessoas que eu amo. E é muito triste isso, é muito, dá um apertinho no coração, dá. Mas é por uma boa causa, e em breve eu posso até contar pra vocês, quem sabe, fazer um vídeo contando por que eu estou aqui. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu desejo um ótimo ano que vem pela frente, um ano abençoado, um ano com realizações de objetivos. Eu mesmo consegui atingir várias metas esse ano. Lembre que quando a gente sonha, quando a gente quer, quando a gente bota no papel, quando a gente faz acontecer, tudo pode se realizar, ok?
Um beijo no coração de cada um de vocês. Não se esqueça de dar o like, de se inscrever no canal e deixar nos comentários o que é que você quer ver aqui. Porque tudo que vocês me pedirem eu posso dar um jeitinho e trazer pra vocês. Até países que vocês querem conhecer. Alice, vai pra Itália. Alice, vai pra Roma. Que era Itália. Alice, vai pra Espanha. Pede que a Alice faz, tá bom? Um beijo no coração de cada um e até a próxima. Tchau, tchau.